Uma vez, bem antes do governo pacífico de Celestia, e antes de descobrirem a nossa linda terra de Equestria, os pôneis não conheciam a harmonia. Era uma época estranha e sombria, em que os pôneis estavam atrapalhados pelo ódio. Eu sei, acreditam nisso? Naquela época temerosa, cada uma das 3 tribos, os Pégasos, os unicórnios e os pôneis terrestres, não ligavam para o que ocorriam com as outras tribos, mas só com seu próprio bem-estar. Naqueles tempos turbulentos e até hoje, os Pégasos eram os administradores do clima, mas eles exigiam algo para compensar. Comida que só os pôneis da Terra conseguiam plantar. Os unicórnios exigiam a mesma coisa, por trazerem o dia e a noite. E aí reinava desconfiança entre as tribos, até que num dia fatídico, a coisa pegou fogo. E qual foi a causa do conflito entre os pôneis? Foi uma tempestade estranha que dominou a terra e acabou com a paz precária das tribos. Os esforçados pôneis da terra não puderam cuidar da agricultura. Os pôneis da terra estavam congelando. A terra dos Pégasos não estava melhor. Os Pégasos estavam com fome. E os unicórnios estavam congelando e com fome. Nem a mágica dos unicórnios adiantava contra a tempestade. Cada tribo culpava as outras pelo seu sofrimento. E à medida que ficavam mais bravos, a tempestade piorava ainda mais.